Okay, you want to get started? Yep. So okay. Let's introduce from the Brazilian men's team, Alessandro Tozin, head coach of the national men's team, and Leomon Moreno, one of the players of the Brazilian national team for the this first time of the interview. Thank you to both of you for attending. We appreciate your time today. I'm going to just ask some questions and IPSA will love to hear your answers. So the first question is, we want to hear about your pathway to qualification, how you qualified for Paralympics in Tokyo, and a little bit about your journey. Muito obrigada, bom dia, e obrigada pela disponibilidade de vocês de estar aqui hoje nessa entrevista. A IPSA vai adorar ouvir as respostas de vocês a respeito dessa caminhada de qualificação para Tóquio. E a primeira pergunta que eu tenho é essa: como foi essa trajetória rumo à qualificação para os Jogos de Tóquio? Posso responder? Aí você traduz, tá, Carla? Tá. A primeira coisa que a gente tem que ressaltar, né, que hoje a gente tem uma certa estrutura de treinamento aí para cada vez mais qualificar os nossos atletas, né? Então a nossa confederação proporciona aí uma estrutura adequada para a gente. E aí nós conquistamos a vaga logo na primeira possibilidade, que foi no Campeonato Mundial. Nós também teríamos uma segunda e terceira possibilidade. Só um minutinho, Ale, okay. Faça umas pausas, senão fica difícil para traduzir, tá? Resumir. I was just asking him to take a breath for me to translate the first part. Great. So, the first thing Alessandro wants to highlight is about the structure the national team has today for training. All the structure the Brazilian Confederation offers for the training, and they got the classification on the first big opportunity that was the World Championship in Malmo 2018. Pode continuar, desculpa. Existem outras possibilidades de classificação, né, que são os Jogos Mundiais, mas nós não pudemos participar porque tínhamos sido os campeões do mundo, e os Jogos Pan-Americanos também possibilita isso, e nós também conquistamos aí a medalha de ouro nos Jogos Pan-Americanos. The other two possibilities to qualify was the IPSA World Games, but we were already qualified and we couldn't participate on that event. And also the Pan-American Games is another way for qualifying that we got the gold medal too. So until this moment, our path was on big tournaments and with great results. I have to ask you about your game in the semi-final in Malmo against Lithuania. To me, I commentated that game, and I think it was the best goal ball game I have ever seen. Can you tell me a little bit about how you coached during that game and then into the final against Germany in Malmo? Aí ele está falando que durante o Mundial de Malmo, uma das melhores partidas que ele assistiu e que ele teve a oportunidade de comentar foi a semifinal daquele torneio. Então, ele queria que vocês comentassem um pouquinho sobre aquele jogo do ponto de vista de instruções, né, da parte técnica mesmo. Como foi isso daí para vocês, aquela partida rumo à final do Mundial? Quer falar primeiro aí, Leomon? Eu falo? Pode ser. Então, nossa preparação para o Mundial já foi uma preparação bem intensa, né? Então, a gente sabia que ia encontrar vários jogos que iam exigir muito da gente. Leomon is saying that the preparation for the World Tournament was very intense. They knew they were going to face hard games on that tournament. Pode continuar, Leomon.
Em função disso, nosso coletivo, né, tanto não só dentro dos atletas, mas como da equipe em geral, da comissão técnica e dos atletas, se proporam a dar sempre o seu melhor para a gente conseguir esse título mundial. And he's saying that the all the work on the team and talking about all the not only the athletes but all the professionals, it's a multidisciplinary basis on the national team. Everybody working with the same goal, with the same perspective, just thinking about the result they wanted with that tournament that was the qualification for Tokyo. Can the coach or Leo talk about that specific game and the overtime to get to the final? Do they have any comments about that? Aí ele está pedindo para você comentar, Alessandro, da parte mesmo de instruções daquela semifinal. Como é que foi aquela semifinal para você como treinador? Primeiro, a gente sabe que todas as equipes hoje que estão disputando o Campeonato Mundial, que estão em Tóquio, são equipes extremamente preparadas para esse nível de competição, né? São equipes muito bem organizadas e preparadas técnico, tático e fisicamente. The first thing we need to understand is all the teams that are looking for the qualification for Tokyo Games, they are very well prepared, not only technically, but tactically and physically. So this is the first thing I would like to highlight. E com isso, né, o que a gente trabalha, nós não temos um treinamento específico para cada seleção. Nós temos um treinamento que a gente acha coerente e, a partir desse treinamento, a gente designa algumas funções para algumas seleções. Alguma ação tática que a gente sabe que aquela seleção faz de melhor. Nós não fazemos um treino específico, só vai trabalhar com essa seleção. Não, nós designamos o treinamento com algumas ações de algumas seleções do mundo aí, que a gente sabe que tem algumas ações ofensivas e algumas falhas defensivas que a gente sabe que vai ser bastante interessante a gente treinar. Deixa eu ativar aqui. We don't train. We don't have different training for every national team that we will face on that tournament that we are preparing for. But we study specific information like offensive characteristics of this team, defensive characteristics of that team, and we just in some training we think about those items. But usually we have the training, the complete training as our basis, just to prepare the whole team. And those specific informations from the other national teams, we just work like in some specific moments, not all the time. So we have our regular training sessions. We just use some of those characteristics that we can be prepared for what we are going to face during the tournament. Yeah. Tell me about... Mas a gente acaba, a gente faz uma pré-seleção, né? Antes dos jogos, um dia antes dos jogos, a gente faz uma reunião com os atletas e monta toda uma estrutura de jogo, né? Um planejamento de jogo para o dia seguinte, para a equipe que a gente vai enfrentar. Talking about the competition days, one day before of that match, we just meet with all the athletes and we talk about the characteristics of the team we are going to face next game. So this we do in all competition days with all of the teams. We need to share those information with the athletes. This way we prepare the whole team for the next match. Yeah. Can you tell me about the history of Brazil goalball? And you're obviously in a strong position now, but that always wasn't the case. How did you build that program up to the level that it's at right now?
Você pode falar sobre a história do goalball no Brasil? Hoje vocês têm uma posição de destaque em nível mundial, mas como é que esse programa foi construído ao longo do tempo? Acho que o Dayoto seria a pessoa mais ideal para falar isso, que está há muito mais anos do que eu, né, Dayoto? Mas o que eu vejo... Não, mas eu complemento. Alessandro is saying Dayoton is the best person to answer that question because Dayoton is on the program since the beginning. But yeah. He's going to make it. I'm starting go ball in 2000, né, Carla? Tá certo? Yeah. I captained the Australian team in the 2002 World Championships in Rio. And that was my last international tournament. And so for me, you know, Brazil was just kind of starting to build their program. And now you're at the top of the mountain and doing so well across everything. I want to hear the journey of what happened from that point in 2000 to now in 2020. Ele está falando que o Mundial de 2002 do Brasil foi a última competição dele, né? E ele falando que, naquele momento do Mundial, ele via o Brasil na posição de ainda estar construindo o seu goalball, né? E que hoje vocês estão no topo do ranking internacional. Então, como é que foi essa jornada? Como é que vocês construíram essa história? Nossa, muito legal a pergunta. Na verdade, eu acho que o goalball brasileiro, ele foi passando por alguns processos, né? Então, dentro desses processos foi, a primeira coisa, o aumento do número de praticantes. Quer ir falando? Quer ir traduzindo, Carla? First of all, we need to understand that we had different phases on this construction to what we have now. The first thing is, we increased the number of people playing goalball. A segunda coisa foi a confederação tendo mais estrutura para organizar mais eventos. The second point is the Brazilian Confederation having more structure and resources to organizing more events on national basis. Sim. E com isso, né, como resultado disso, nós passamos a ter mais equipes competitivas dentro do cenário nacional. And as a result of this, like more people playing and more competition, we have more competitive teams playing on our national tournaments. E isso foi fazendo com que o goalball interno se tornasse mais competitivo e com isso vai dando os maiores resultados aí, os atletas com mais qualidade para a seleção nacional. So with these actions, we have more competitive teams and revealing more athletes for the national teams basis, for example. E obviamente, quando o atleta chega numa seleção brasileira, a gente cria situações, né? Você tem atletas de alto nível que você consegue fazer treinamentos em alto nível com bastante complexidade tática, e isso faz com que a equipe evolua. And obviously, when we have athletes on a national team level, we have high-level trainings just for this group with a higher level of complexity in terms of tactical characteristics and technical that we can explore and make those athletes with a bigger expertise on goalball. Yeah, thank you. How many of the current men's team players were youth players before they got to the men's program? Quantos atletas passaram pelo programa de jovens ou categoria de jovens antes de atingir a seleção principal? Hoje, de todos os atletas, tirando o Zé Roberto, todos vieram da categoria de base. Except José Roberto, the central player, all the athletes came from the youth age. Yeah. And Carla, this question is for you. You were heavily involved
in youth goalball and setting up goalball in schools, and you've developed such a strong program. Do you believe that that's a big reason now why the men's and the women's programs are being successful, that people started in school at a younger age and then went through? I'm just going to translate for them and then I'll answer, okay? Yeah. Ele tá perguntando, falou que a pergunta agora é para mim, já que eu também sou bem envolvida no futebol. Como é que eu vejo esse processo de difusão do futebol pelas escolas, programas de jovens, como é que isso daí está funcionando aqui no Brasil? Tá? First thing I would like to highlight is we have a big partnership in Brazil between the Brazilian Confederation and the Brazilian Paralympic Committee. Both organizations have their own programs. And we have a very important program from the Paralympic Committee together with CBDV that is called the Paralympic Scholar Tournament. It happens at the end of the year in Brazil, organized by the Paralympic Committee together with the confederations, but it's the biggest Paralympic tournament for scholar age in the world. We have like more than 1,000 athletes on scholar age playing on this tournament every year. And from this tournament, we have now the scholar camping, that is a training phase for the athletes on scholar age after the Paralympic scholar tournament. So they are increasing some events and programs just for the youth, and this is a very important step in Brazil. This is organized by the Brazilian Paralympic Committee together with the Confederation, okay? But one characteristic that is very strong in Brazil is all the professionals, when they receive invitation for schools, for talking, for physical educational students, universities, we go to all of those places to talk about goalball. And inside the university, that I believe in terms of promotion of goalball on the country, the university has a big role on this process because they form professionals to work with people with disability. So if we reach those universities and those physical adapted sports programs, we have like a system of multiplying in the country those knowledge and people engaged with Paralympic sports, not only goalball, but I believe those programs had an important, this result that we have today is because of this engagement with the adapted physical educational courses, universities, and then we spread the knowledge about the sport more fast in the country. So yeah. Those are the biggest points. I believe it's working very well. But yeah. For those countries that are structuring now their programs, this partnership between Paralympic Committee and National Confederation, if we can do this work, nobody will stop the sport growing in the country, nobody. Yeah, it's very strong. It's a very good program, one that the rest of the world can model itself on. You've done a very good job. Tell me about the team goal in Tokyo and obviously some of the challenges that you anticipate facing when Tokyo arrives next year. Eu gostaria que vocês falassem sobre as metas de vocês para Tóquio e quais os desafios vocês acham que vocês podem enfrentar nessa competição. Tá. Vou falar um pouquinho, aí Leomão complementa, tá, Leomãozão? Eu acho que o primeiro desafio está sendo a pandemia. A gente tem que deixar bem claro isso, porque não está fácil, né? Nós estamos distantes de treinamento, nós não estamos conseguindo treinar. Então, o primeiro grande desafio é esse, a gente conseguir voltar a treinar, né? Estamos passando uma situação difícil. E, obviamente... The first big challenge is because of the
pandemic of COVID-19, because we cannot train. We need to train, but we still cannot come back to the training phases. And we don't know how will be this process for the game. So this is the biggest challenge at the beginning. E obviamente a gente sabe que nos Jogos Paralímpicos não existe favorito. Existem equipes muito bem preparadas. Então, vai ser uma competição muito difícil. Você não pode afirmar qual equipe vai ser. A gente sabe que tem algumas equipes com características e padrões que são um pouquinho acima das outras, mas a gente sabe que será uma competição muito difícil e a gente sabe que não tem um favorito para ela. One important thing to highlight here is talking about Paralympic Games, we cannot talk about a favorite team, because we have many teams with a higher level of expertise, technical aspects and tactical, and we know that some teams have better statistics, better results than others, but in Paralympic Games, we don't have any favorite team. This is one thing that we need to keep in mind. So Brazil men right now are at the top of the tree. They've won the world championships. They've won their regional championships. Tell us about winning a Paralympic gold medal and what that would mean to Brazil. Ele está falando sobre os resultados que o Brasil alcançou, campeão mundial, campeão pan-americano. E ganhando uma medalha de ouro nos Jogos Paralímpicos, o que isso significaria para o golbol brasileiro? É você, Leãozão. Só que o microfone está desligado. Beleza. Opa. Então, para a gente, assim, com certeza, já é um projeto, um planejamento que a gente tem para ganhar essa medalha de ouro em Tóquio, né? Então, o significado para a gente seria a coroação mesmo de um trabalho em conjunto de todos, né? Todos se dedicando a esse momento, né? Que a gente até está passando também. Vamos precisar de mais dedicação ainda, mais empenho pela perca que a gente teve em todos esses meses parados. Então, além de coroar um projeto nosso, que é a conquista dessa medalha de ouro em Tóquio, vai servir como uma superação mesmo desse momento sanitário até que a gente está passando. Eu only saying that thinking about the gold medal, there's a whole planning system inside the national team. They work hard thinking about the gold medal. Of course, this is the more expected result for them to reach is the gold medal at the Paralympics. And if they got the gold medal, it will mean that they could win the pandemic in all this hard period without training and with all the difficulties that this actual period that we are living. He believes that the gold medal will have a special meaning on the next Paralympic Games. Quer complementar, Alessandro? Só complementando aqui, a gente saber que o golbol brasileiro, né, a equipe masculina, foi a única seleção do mundo desde 2012 que esteve em todos os pódios de todas as competições. Né, mostra o quanto que o golbol brasileiro é forte, o quanto que o golbol brasileiro está sendo desenvolvido cada vez mais. E isso é resultado de uma equipe que está trabalhando muito, né? Que envolve diversas pessoas ali que estão trabalhando para, quem sabe, né, coroar esse fechamento de ciclo com a medalha de ouro em Tóquio. Alessandro, just complementing what Leomon said, talking about the results, since 2012, the Brazilian men's national teams were in all the podiums from all competitions until now. So this is a result that they are working very hard with a whole team, working together with the same goals to reach the gold medal on the Paralympics.
So is that, he's just highlighting the process. Yeah, you know, absolutely. Just improving, increasing, and reaching more better results. Yeah. Can you tell me about the culture and the strength of the team from both the coach's aspect and a player's aspect? What's the strength of the team and what's the culture of the team? Ele está perguntando sobre qual é a filosofia, né, da equipe, do ponto de vista dos atletas, né, dos treinadores, qual é a cultura do goalball, né, qual que é esse perfil da equipe brasileira. Acho que a gente tem uma característica muito, muito bacana, né? Eu estudo a formação do treinador esportivo, né? Então a gente vai identificando algumas coisas e a gente tem uma característica do trabalho muito sério dentro de quadra, todos trabalhando muito sério e ao mesmo tempo a gente se divertindo fora de quadra. E isso faz com que o nosso grupo seja extremamente harmonioso e com isso, cada vez mais a gente vai se gostando de estar juntos. Isso que é fundamental, você ter um grupo muito coeso, que gosta de estar juntos e, ao mesmo tempo, sabe de todas as responsabilidades aí no dia a dia. Alessandro is saying that they have a strong characteristic on the team. That is, Alessandro is a coach that studies about training and coaches' performance. And then some characteristics are being identified. Identified on this study about training and coaching. And then they have like a very serious and strong work inside the court, and they have lots of fun outside the court. And this makes a whole environment of the athletes and staffs and the team, they want to be together. They like to be together. So this makes all the difference thinking about a team sport and then the interaction between athletes, coaches, and all the other staffs that work with the athletes. At the final end of this work, this makes a huge difference. It's not like that relationship, we train and then goodbye, everybody go to your home. They have a strong relationship outside. Yes. The field of play also. Could Leoman tell us about that social aspect of the team environment and what makes it fun for him to play goalball? Leoman, ele está perguntando para você como é que você vê esse clima dentro da seleção masculina e o quão divertido é para você jogar goalball. É sobre a relação entre vocês, atletas, comissão técnica, como é que você sente isso daí? Eu acho que o Leomon deu uma travada. He's just freezed now. Yeah. Just a minute. No Oops. Problem. Leomon, você escutou a pergunta? Você deu uma travadinha? Seu áudio está desligado. Está desligado o microfone, Leomon. Carol, entrou? Carol, entrou aí ou tá? Entrou, o Daí. Ah, tá. Tá bom, então eu já ia ligar para ela. Bom dia, eu tô aqui. Tá bom. Carol, minha internet não tá muito boa aqui, não consegui entender. Desculpa. Tá, eu vou repetir a pergunta então, e aí você me dá um ok se você ouvir, tá? Ele perguntou para você como é que é esse clima dentro da seleção. Tá ruim? Oi, Leomon, tá ouvindo? Marie, Leomon has some difficulties with the technical problems. Yeah. bad timing. Yeah. Maybe the coach can talk on behalf of Leomon and answer the question, what he thinks the athletes have fun with from their social aspect off the court. Quer responder, Alessandro? Essa questão social mesmo. O quão divertido é para os atletas conviverem, né, entre si. Como que é isso para o time? Na verdade, isso é construído, né? Não é...
Não veio do dia para a noite. Isso foi construindo ao longo de todo o processo. Então, os atletas entenderam a minha filosofia de trabalho, que quanto mais a gente está, quanto mais unidos, né? E quanto mais focados juntos, melhor vai ser os resultados. Então, isso foi um processo que foi sendo acontecendo ao longo dos anos aí. Alessandro is saying that this characteristics of the group was built during the process. It was not like from one month to the other. It's a process, and the athletes, they understood his proposal for the team, first of all. And then he always teach that the athletes that as more together they are on the same page, as more focused they are on the same goals, they will reach better results as a team. So I'll try a little more. Oh, I was going to say. E também, né? A gente fazer com que os atletas vão entendendo isso ao longo do processo, que a gente tem que estar num ambiente, um ambiente harmonioso, para que se desenvolva, se flua tudo com muito mais facilidade. Por isso que eu falo que é um processo. E cada pessoa que chega, cada atleta novo que chega para a seleção, ele tem que entrar nesse contexto também. The proposal, this environment they need to build, the harmony between all of them, it's a priority to reach the other goals. And when they receive a new athlete on the team, this athlete must adjust on this idea of harmony, focus, being together, and construct as a team all the process. So it's not one person that will build the system. So it's all of them on the same page. Yeah, absolutely. E ao mesmo tempo, ao mesmo tempo, o atleta tem que entender que ele não tem lugar vago na seleção brasileira. Que ao mesmo tempo a competitividade existe o tempo todo e que ele precisa buscar o espaço entre os seis para estar nas competições internacionais. One very important thing is the athlete also needs to understand that there is a competition for that spot on the national team. So he cannot be like very relaxed because he knows other players can be on the same spot. So this competitivity, it's also another very important point. They cannot be too much relaxed on the process. Like thinking about, okay, I have my spot, I'm okay on this. No, they need to fight and work very hard to stay on that spot. Yeah, absolutely. The rivalries, the last question that I have for Alessandro is the rivalries that Brazil thrive on and enjoy playing other teams. We all know everybody is dangerous at Paralympic level. But what are the games that, in the past, Brazil have really enjoyed playing against an opposition rival? Ele está falando sobre, perguntando agora sobre as equipes, Alessandro. É a última pergunta, tá? Sobre as equipes que vocês enfrentaram, quais foram aquelas, assim, no passado que vocês mais gostaram de enfrentar como oponentes, assim, né? Eu acredito que seja... tecnicamente falando, aquele jogo que você fala, nossa, esse jogo foi... Esse foi um bom oponente para a nossa equipe, digamos assim. Um pouquinho mais no passado, né? Acho que a equipe que a gente sempre gostou de enfrentar foi os Estados Unidos. É uma equipe muito forte, tem um contexto histórico, né, com o goalball brasileiro, justamente porque o Brasil tinha muita dificuldade, né, para enfrentá-los. Então, Estados Unidos é primeiro. Em âmbito mundial, a gente vê uma Lituânia, até pelo contexto, né, a Lituânia como um país muito tradicional na modalidade, conquistou grandes títulos no cenário mundial. Então, a gente vê desde 2012 aí, que a gente está tendo sucesso em cima deles, né? Conquistando jogos, fazendo grandes jogos com eles.
E agora, nesse presente aqui, a gente vê uma Alemanha, uma equipe muito forte e que é uma equipe muito difícil de jogar também. First of all, we always like it to play against USA, because our history relationship at the beginning was very hard to beat USA. So we enjoy playing with them, and we have all this history contest between both teams, Brazil and USA. Along the process, we can say something about Lithuania, because it's a very traditional team in goalball with very important results. So since 2012 is a team that we enjoy playing against. And more recently, we can say Germany. It's a team that is coming up with a very strong, technically speaking, is a very strong team, and it's a hard game to interpret, to understand. So those three national teams are the ones I can say something. Yeah, and maybe we can ask Leo now about him and his rivalries and who he enjoys playing. Leomon, ele tá ouvindo, Leomon? Tô de volta agora tá outro. Ah, zero. Beleza, tá ótimo. Ele está perguntando sobre as equipes que vocês enfrentaram. Qual é aquela que você gosta, né, de jogar contra, em aspectos técnicos, né? Talvez aquela que também te desafie mais, né? Que você curta aquele sangue no olho, né? Para jogar. Sim, tá. Então, temos algumas, né, dessa forma. Depois da gente ter aquela derrota em 2016 na Paralimpíada, né? Com certeza, assim, fora de quadra, os caras são totalmente amigos nossos. A gente conversa bastante, troca experiência, mas dentro de quadra é aquele sangue no olho contra os Estados Unidos, né? E outra equipe que a gente gosta muito de jogar contra eles, que é uma equipe muito tradicional também no goalball, que é muito bem qualificada também, já tem vários títulos, várias medalhas, é a Lituânia, né? Que é uma equipe que é bem forte no cenário mundial do goalball. Leomon said about USA, he's remembering the game they lost for USA in 2016, and it's a very strong team. They know each other very well, and on court they are good opponents, and outside they are very good friends. They have a good relationship outside the court also. And he's saying about Lithuania, like Alessandro said, as a very strong team, is a team they like to play against. In Brazil, we have expression, Mori. When we want very hard to play against some team that is very strong, we have blood in our eyes to play against, you know? Aí, Carla, temos também a Alemanha, né, que vem chegando nas últimas finais aí contra a gente também, que está se tornando um grande time, muito bem qualificado tecnicamente, uma defesa muito coesa e sabendo trabalhar também dentro do jogo de um aspecto muito bacana, né, de disputar um campeonato. Eles também é uma equipe que a gente gosta de enfrentar também. He's saying about Germany, like a strong team that is coming and with many important aspects, like very strong on defense and with a good understanding of the game. So is another team he would like to highlight. Yeah, that's good. My last question, Carla, for the men is Leomon is possibly the thought of as one of the best players in the world right now. And going into Paralympics, being thought of as kind of one of the best players in the world, how does that sit with him going into the top level competition in our game? Ele está falando, Leomon, que você é considerado um dos melhores atletas de goalball do mundo, né? E para você, como que é essa busca pela medalha de ouro, né? Durante os Jogos Paralímpicos, como que é isso
para você nessa posição, né, que você hoje é considerado um dos top atletas aí no mundo, como que é essa busca por esse resultado, falando em Jogos Paralímpicos? Então, Carla, em questão de título individual, a gente pode ter todos do mundo, mas se a gente não tiver uma equipe que sempre nos ajude, sempre nos conforte nos momentos difíceis, nos anime nos momentos que a gente está precisando, compartilhe os momentos felizes com a gente também, como o Golbão, um esporte coletivo, a gente não consegue nada, né, se não tiver esse entrosamento dentro da equipe. Então, essa parte de títulos individuais, mesmo que às vezes gostam de rotular os atletas, né, eu costumo deixar mais de lado mesmo para que o coletivo da equipe se sobreponha mais e a gente tenha uma equipe muito, um time, né, muito unido, muito coeso, muito entrosado para dentro do campeonato, esses aspectos individuais não venham atrapalhar a equipe, igual às vezes eu já posso até ter passado por esses momentos em alguma outra competição, que às vezes essa fama assim, de ser melhor jogador do mundo e tal, quando a gente é mais novo, a gente não entende muito bem e quer resolver por si só, né? Mas no goalball não é assim, não tem como resolver um jogo sozinho, querer arremessar todas as bolas, querer defender todas as bolas, é tudo um coletivo. E a gente precisa disso, necessita disso, e a nossa equipe sempre trabalha em função disso, né? Leomond Steinmurray, for one side, in one hand, he's very happy with those titles, but he's trying to focus on the teamwork and not letting those standards for the athletes and how people see the athletes make this more important than a teamwork. Because if he's not okay, if he has problems, he needs the support of the team. And at this point, the teamworks make all the difference, because we are talking about a team sport, it's not an individual sport. And when he was younger, it was more difficult to deal with all of these like prizes, let's say something like that, to Leomond is the best in the world and one of the best players of all times. He said that at the beginning, as a younger player, it was difficult to deal with all of this environment, and maybe in some points this could let him not focus too much on the teamwork. So today he has more maturity on the process, and he's just highlighting about the need of understand all as a team action. You are inside the team, so you need the support of the team, you need to support the team, and this is the really relationship that will make the difference for better results in the future. Well, that answer is going to make his coach very happy. Ele falou que essa resposta fez o Alessandro super feliz. Não, com certeza. Esse é o nosso intuito, né? Não é só fazer o técnico feliz, né? Mas esse coletivo nosso estar acima de qualquer coisa sempre vai nos levar a lugares mais altos, a conquistar coisas maiores, né? He's saying that it's not only about making the coach happy, but understand that the team aspects are more important than anything in goalball as a team sport. Quer complementar, Alessandra? Yeah, very good. Na verdade, também, essa filosofia, esse pensamento, né, o que o Leomond expressou, é o que foi sendo construído também, é um dos tópicos que foi construído ao longo dos anos aí, né? Então, a gente sabe que o coletivo é muito importante para o nosso grupo. Porque o Leomond é um grande atacante, a gente sabe disso, né? Da importância dele para a equipe. Mas ele também compreende que não adianta só ele ficar arremessando, porque quando chegar na fase final, ele está morto. Não, então a gente tem um espírito coletivo muito forte. Isso faz com que todos os atletas, hoje nós temos 8 atletas atualmente, né, em condições de disputar os Jogos Paralímpicos. Nós não estamos com a equipe fechada.
Nós temos oito atletas brigando pela vaga. E essa esse entrosamento, né, entre os atletas vão fazendo com que todos se desenvolvam. E daqui a pouco é um processo natural. Vai sair um atleta que é mais velho, vai chegar um atleta mais novo e o ciclo continua. Alessandro is saying that the Leomon's answer, it's one of the points that was built with the athletes during the process. So Leomon knows that he's one, he has a great offensive characteristic for the team, but he cannot throw all the balls on the game because at the end of the competition, we will not have Leomon anymore. And then in all of the process, for example, today, the national team, they have 8 athletes on high performance that can be on the 6 spots for the team. So they are still fighting. The team is not closed for Tokyo Games and will be a natural cycle on the process. In the future, the older athlete will go out and then a new one will come and the, you know, things will continue. It became a natural process, different from the beginning that we had like few players and was a different scenario. So today we build this environment that will be a natural thing, you know? Some athletes going out, some coming in, but keeping the high performance on the national team. Yeah, very important. Thank you to both Alessandro and to Leomon. We really appreciate your time today. And we wish you the best of luck in your bid to win the gold medal in Tokyo. Ele está agradecendo ao Alessandro e Leomon a participação de vocês e desejando boa sorte aí na busca pela medalha de ouro em Tóquio. Valeu, Carla. Muito obrigado, né? Agradeço a ele. Agradeço a oportunidade também desse momento aqui com ele, essa experiência, né? Coisa diferente para a gente, não estamos muito acostumados. Mas é muito bacana essa troca entre nacionalidades diferentes, né? Então é muito bacana. Leomon is saying thank you, Murray, for this opportunity. It's a new one. We are not used to exchange experience like that. So he's saying thank you, and this is a very important process for Global. So thank you. Agradeço também pela oportunidade. Acho que é um momento da gente tentar mostrar um pouquinho de todo o processo que está acontecendo no Brasil, né? Do Global. E também aproveitar a oportunidade, né, pra, acho que até dezembro aí eu devo concluir o doutorado e talvez ele seja uma ponte aí da gente mostrar para os órgãos mundiais, como a IBSA, que o que está sendo, o que eu investiguei e dentro disso a gente vê o que talvez a IBSA possa fazer em âmbito mundial, que esse é um dos objetivos da tese, né? O que a IBSA pode fazer em âmbito mundial para que a gente possa fomentar a modalidade em âmbito mundial? Um exemplo disso é o que a grande maioria dos treinadores vieram da universidade. Quais são os outros caminhos que a gente pode ter para formar cada vez mais treinadores de goalball? Alessandro, só para adiantar, a IBSA está fazendo um novo website e vai ser independente agora. Cada modalidade vai ter o seu site na internet. E a gente estava estudando sobre o novo formato desse site. Uma das minhas sugestões foi que a gente tivesse um link para todas as produções acadêmicas relevantes na área do goalball. E aí entram teses, artigos, tudo que está sendo produzido para compartilhar com o mundo inteiro o que está acontecendo em termos de pesquisa. São poucos que tem acesso a essas informações. Então, só um feedback aí para te dar do que está sendo discutido. Murray, Alessandro is saying thank you for the opportunity. And he also would like to say that until the end of this year, he'll be finishing his doctorate study. And it's about coaching in goalball, specifically worldwide. And probably he have some very important indicators to share with the goalball community. And one of the things he's asking for is how IBSA could spread
this information, how we can help them to spread this information. And I just explained to him that on the new website proposal, I said to Lucy, it's very important to have a link for all the productions, intellectual productions about GoBals, so researches on PhD, masters, papers published in GoBal. We have very important studies going on and published that can be a very important support for GoBal worldwide. So we are on the same view of the development, I think. Yes. I am, IPSA subcommittee have asked me to put together a level 1, 2, and 3 coaching certification program for IPSA Gold Ball coaches that will start to be introduced in 2021 and then go through to 2024. And all international coaches will go through certification. So I will be really keen to talk to Alessandro about his study and about his findings to be able to use some of that in the certification for international coaches. Uhum. Ele está falando, Ale, que ele está estudando junto à IPSA, porque ele é responsável pela parte de desenvolvimento. Então, eles vão lançar no ano que vem os cursos, as clínicas para treinadores nível 1, 2 e 3 da IPSA. E vai ser do ciclo 2021 até 2024. Então, provavelmente, ele vai entrar em contato com você de novo a respeito dos seus achados no seu estudo e como isso pode direcionar as clínicas para os treinadores. Bem bacana. Legal. Thank you. Thank you, Murray. No problem. All right. Thank you both.